a mais nesse canal e hoje a gente vai fazer várias variações de exercícios de agachamento. Mais precisamente, 5 variações de agachamentos intermediários. Yay! Mas antes eu quero que vocês se inscrevam no canal, deixem o like, comentem embaixo um exercício e um movimento aqui. Vou mostrar um movimento aqui que eu vou ensinar. Vai ser o rodante. Oi! Também compartilhe esse vídeo para seus amigos. Assim o... Ative o sininho das notificações. Eu falei assim, por que eu falei assim? Tudo bem. Ative o sininho das notificações para vocês receberem todos os vídeos do canal. E também... hidrate. Fecha. Então, voltando para 5 variações de agachamento. Antes, vocês precisam assistir o vídeo do agachamento perfeito. Então, vai lá no meu canal ou clica nesse retângulo das pernas aqui. Vocês vão ser redirecionados para o vídeo do agachamento perfeito. Ele é o único pré-requisito para esses 5 variações. E é isso, pessoal. Bora! Então, a primeira variação em si é o agachamento perfeito. Então vamos lá, eu quero que vocês façam 5 repetições de início só para aquecer. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5. Fez 5 repetições, descansa 10 segundos. Agora que você descansou 10 segundos, eu quero que vocês façam 7 repetições. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Agora eu vou fazer a segunda variação, porque ela é mais difícil do que o agachamento perfeito. Ela é quase igual. Vamos lá. A segunda variação é fazer o agachamento perfeito de forma lenta. Então, como é a primeira vez que eu estou ensinando esse agachamento, 3 repetições. Vamos lá. 1. 2. 3, beleza? 3 variantes, 3 repetições para você já acostumar. Agora eu quero que vocês façam 5. Quero que vocês descansem 1 minuto. Passou 1 minuto, vamos dizer assim. E agora vamos fazer 5 repetições dele. 1. 2. 3. 4. 5. E é isso, pessoal. Agora é a terceira variação, que é o contrário dessa. Agora vocês vão fazer 7 repetições de agachamentos perfeitos rápidos. Então vamos lá. Tá bom? No pique. Vamos lá. 7 rápidos. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. E é isso, pessoal. Agora vamos para a quarta variação. Suas pernas já devem estar um pouquinho cansadas. Então descanse 2 minutos agora. Vamos lá? Passou 2 minutos aí? Então vamos nessa. Quarta variação. Vocês vão fazer um agachamento que eu fiz no segundo vídeo do canal, já faz muito tempo. Só que vocês vão inverter a posição. Como assim? Vocês vão fazer isso e inverter. Vou agachar. Vamos lá? Vocês vão fazer por 30 segundos. Sem parar, beleza? 30 segundos. Então vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
20. Se vocês se cansarem no meio, vocês podem descansar um minuto. E a respiração fica assim, ó. Pum, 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 pum. Descansa. E aí, vocês podem voltar do número que vocês pararam. Vamos lá, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Vocês fizeram 30. Agora a gente pode ir para a quinta variação, que é a última. É mais ou menos fácil, só que vocês podem ter uma dificuldadezinha, que é você fazer com as pernas juntas. Não quero que vocês façam, quero que vocês façam três variações. Variações não, três repetições. Então, vamos lá. Uma, duas, três. Só isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, deixa o like, comenta, compartilha, ative o sininho das notificações e... falou!